Olá pessoal, gostaria de convidar você, nossos clientes, parceiros, a assistirem no Canal do Boi, no dia 5 de abril, um grande evento que vai acontecer, que é venda de sêmen de leite da Cemex. São raças, todas as raças de leite que nós trabalhamos, Jersey, Holandês, Girolando, começando às 20 horas no dia 5 de abril. Grande oportunidade de adquirir ótima qualidade genética por preços bastante competitivos. Não deixem de assistir, convido vocês para o dia 5 de abril, às 8 horas, até a meia-noite, assistirem a grande venda de sêmen de leite de touros da Cemex.